Senadores governistas e de oposição estão criticando a volta das coligações proporcionais. Caso a medida chegue ao Senado Federal, os parlamentares já sinalizaram que devem vetar essa proposta, que também não agradou o presidente da Casa, Rodrigo Pacheco. Vamos saber então os detalhes com Elton Moreira, direto de Brasília. A proposta de emenda à Constituição foi aprovada na semana passada em primeiro turno lá na Câmara dos Deputados. Mas por se tratar de uma mudança constitucional, o projeto precisa da votação em dois turnos nas duas casas do Congresso. E a segunda votação na Câmara já está marcada para amanhã. Só que mesmo que a PEC seja aprovada nesta terça-feira, senadores governistas e da oposição devem vetar o projeto que busca voltar com as coligações proporcionais. Para a gente explicar melhor, esse projeto foi derrubado pelo Congresso em 2017. A coligação proporcional sempre foi alvo de crítica porque permite um sistema de aliança partidária, que candidatos menos votados e muitas vezes sem afinidade ideológica se elegem junto com os votos computados pelo conjunto de legendas que integram determinado bloco. Agora, as várias críticas que essa PEC vem recebendo pelos senadores pode piorar ainda mais o clima entre as duas casas, que não tem mostrado ali alinhamento nas pautas legislativas. Lembrando que, para valer nas eleições do ano que vem, o texto precisa ser chancelado pelo Senado até outubro. E como eu disse, essa decisão do Senado em vetar ou arquivar a medida promete ser mais uma forma de atrito entre a Câmara e o Senado.